Salve galera, eu sou o Douglas Márcio e hoje eu vou tentar fazer um vídeo bem rapidinho de foto de longa exposição para vocês, tá bom? Das árvores de Natal e da pista ali. Então já deixe seu like, inscreva-se no canal se você não for inscrito ainda, comentem, compartilhem, ativem as notificações do canal para vocês não perderem nenhum vídeo e vamos que vamos! Já tá quase numa hora legal para tirar umas fotos legais, então vou subir o voo aqui com o Mavic 2. Vou fazer um hiperlapse só para mostrar para vocês, para depois fazer a foto de longa exposição. Tá bom? E no outro vídeo eu ensino como fazer o hiperlapse. Então curtam aí. Então vamos lá, ó. Fazer o hiperlapse. Então vocês viram essas fotinhas que eu fiz aí, tava de dia ainda. Daqui a pouco eu vou fazer uma foto de longa exposição a hora que escurecer, tá bom? Já tá quase escuro, ó, as árvores já estão acendendo. Então daqui a pouco eu faço uma foto bem legal de 8 segundos aqui em longa exposição. Então vou aguardar escurecer um pouquinho aqui e já faço umas fotos de longa exposição bem legal aqui para vocês. Então galera, ó, vou fazer uma foto de longa exposição agora, ó. Estou com o Mavic 2. Eu venho aqui nesses três risquinhos com o Mavic 2, tá bom? Ó, eu vou colocar em manual. Vou deixar aqui no ISO 100. Na abertura eu vou deixar em F11. O shutter em 8 segundos. Então eu vou bater a foto. A exposição aqui está ideal, zero. Então tem a granulação da imagem também, tá galera? Olha. Então vamos ver como que ficou. Olha que show de bola em 8 segundos, galera. Muito show. Olha os rastros da luz. Ficou show de bola. Olha, eu vou fazer em menos tempo para vocês, mas aí em 8 segundos é a que fica mais legal, tá bom? Então deixa eu voltar aqui. Então aqui, ó, eu venho aqui em 4 segundos aqui, a metade do tempo. Então aqui, ó, eu posso aumentar a abertura aqui, ó, para deixar o EV em zero. Isso no Mavic 2. Na maioria dos drones não tem, tá? O Mavic Air, o Phantom 3 não tem essa possibilidade de você mexer na abertura. Então está o ISO 100, a abertura 6.3. A velocidade em 4 segundos. Então eu vou tirar uma foto aqui para ver como fica. Ó, galera, como que ficou? Então em 4 segundos também ficou show de bola. Eu vou fazer essa mesma foto com o Mavic Air para mostrar para vocês, tá? Agora foi com o Mavic 2. Então eu vou fazer com o Mavic Air. Então eu estou com o Mavic Air agora. Eu vou colocar na função Tripod Mode aqui, tá? Então, ok. Deixar em Tripod Mode. Vem aqui do lado. Deixo em manual. ISO 100. Vou fazer a primeira foto em 4 segundos. A exposição está em mais 3. Vamos ver como que fica. Então, ó, como ficou. Não tava passando muito carro na hora, mas já ficou um risquinho desse carro aqui do canto legalzinho, tá? Então vou tentar fazer uma de 8 segundos. E então jogo para cá. Vocês viram que o Mavic Air só tem a possibilidade de você mexer no ISO, ó, tá? E na abertura. Então vou deixar na maior abertura, 8 segundos, e vou tirar a foto. E a foto está pronta. Vamos ver aqui, ó, com 8 segundos já ficou um rastro legal dos carros, tá vendo? Então é bem legal. Eu não estou usando o filtro ND. Então quando eu estiver com os filtros ND do Mavic 2
e dos outros drones eu vou fazer com filtro ND, tá bom? Então foi sem o filtro ND para vocês verem como é bem simples fazer as fotos em longa exposição com o drone. Então é o mesmo princípio, ó, nos três pontinhos aqui, coloca em manual, ó, geralmente vocês deixam em automático, coloca em manual, ISO 100 e abertura vocês jogam aqui pro canto e deixa no modo foto, tá, ó, porque se tiver no modo vídeo, ele não tem a possibilidade dos segundos, tá? Então vocês clicam aqui e deixam no modo foto, tá bom? Então vocês viram que é bem simples, né, galera? Espero que vocês tenham gostado. Vou tirar outra fotinho. Não esqueça de deixar aquele like, comentar, compartilhar. Então vou tirar outra fotinho aqui, ó, de 8 segundos. Então fez a foto, vamos ver como que ficou. Olha que show de foto. Então eu vou trazer ele mais pertinho aqui, vou com o Mavic Air fazer uma fotinha aqui bem próximo de mim aqui. Então galera, vocês viram que é bem legal as fotos em longa exposição. Fiz com o Mavic Air e com o Mavic Pro 2. Espero que vocês tenham gostado. Quando eu estiver com o filtro ND do Mavic Pro 2, eu vou fazer também fotos de longa exposição. Aí eu uso o filtro nos dois para mostrar para vocês, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar aquele like, comentar, compartilhar, ativar as notificações do canal para vocês não perderem nenhum vídeo. Me sigam no Instagram, no Facebook e no Twitter. E desculpe a imagem com a granulação aqui, que eu tô de noite e fiquei até agora para tirar essas fotos para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, galera!